Nosso giro rápido de hoje é com a BMW M135i. Bom, esse carro, a série M dispensa comentários, né? São carros preparados pela divisão M da BMW e trazem um conjunto de esportividade muito bacana. A gente teve a oportunidade de testar esse carro em vários tipos de situações e eu garanto que a situação mais gostosa que existe para andar com esse carro é em curva. Ele não traz todos os atrativos da... Quer dizer, na realidade ele não traz toda a esportividade da 1M Coupé, que de fato é um carro esportivo, mas ele, a BMW conseguiu chegar num conjunto muito bacana, principalmente para quem busca esportividade e para quem busca um veículo para o dia a dia. O veículo, ele vem com motor 6 cilindros em linha, turbo, de 320 cavalos de potência. Ele na realidade é twin scroll, né? Ele tem uma turbina de duplo fluxo que consegue trazer torque e potência para praticamente todas as faixas de giro, desde 1500 giro até 7000 giros. Inclusive é acima dos 5000 giros que o ronco desse carro fica gostoso. 45 kg de torque, ou seja, desliga o controle de tração, desliga o controle de estabilidade e pé no fundo para você ver o que, que acontece. Vai derreter muita borracha, o motor é rápido, responde rápido e forte. Por motor 6 cilindros ser na parte dianteira, em trechos de curva, quando você entra numa curva um pouquinho mais forte, ele, aliás dele ter tração traseira, ao invés dele jogar a traseira e você começar a pender para distracionar a traseira, você começa a perder a dianteira. Ou seja, isso não acontece na... Obrigado, amigo. Isso não acontece na 1M Coupé. A 1M Coupé tinha um equilíbrio muito bacana e em nenhum momento eu tive... nenhum momento eu perdi a dianteira do carro. Já na M135i, sim. Bom, mas embora ele seja um carro esportivo, nem todos os aspectos estejam exaltados ao máximo de esportividade nesse veículo, ele tem um conjunto muito bacana. É um carro macio, inclusive se a gente colocar no Sport Mais, a gente tem alguns modos aqui, que é o Eco Pro, Comfort, Sport e Sport Mais, onde ele desliga o controle de tração. Eu coloquei no Sport Mais agora, o ronco até ficou mais grosso e ele injeta tudo que o carro tem de esportividade e enrijece a suspensão também. Mesmo no Sport Mais eu consigo ter um carro confortável para o dia a dia. Os bancos são também de extremo conforto, a gente tem aqui o ar dual zone, tanto para o motorista quanto para o passageiro. O espaço atrás é um pouco restrito, carrega duas pessoas tranquilamente, acredito aí no máximo com estatura de 1,80m, mais que isso já vai ficar com o joelho batendo no meu encosto. Acabamento interno brilhante, volante revestido em couro. Não sei se vocês aí perceberam, mas parei aqui no semáforo, o carro desligou. Esse carro ele conta com sistema start-stop, que é um pouco contraditório, mas é um sistema que é para trazer economia. Acredito que é uma forma que a BMW e outras marcas também pensaram aí em trazer sustentabilidade para o planeta, economia para o planeta, porque é um carro esportivo, carros esportivos não são econômicos geralmente, apesar da BMW estar sendo bem bacana, bem legal com a gente. Ela está fazendo 8.2 km com litro, num misto de estrada e cidade. Para andar nas ruas esburacadas aqui a gente tem uma certa tranquilidade. Ele é um carro baixo, relativamente baixo, inclusive para entrar e sair da minha garagem eu tenho um pouco de dificuldade, mas ela é confortável. As rodas são de aro 18, pneu perfil baixo, ou seja, o risco de você arrebentar um pneu desse num buraco da cidade ou de qualquer rodovia esburacada aí é bem grande. O motorzinho é bem saudável, câmbio de dupla embreagem é muito bacana, 8 marchas, ou seja, você consegue aí ter uma economia bem legal dentro da cidade. Opa, tô pegando caminhada aqui.
consegue ter uma economia muito legal e ele engole as 8 marchas, você nem vê. Bom, BMW 135i está disponível nas principais lojas da marca e ele tem um preço convidativo, um preço que se diz digno comparado aos seus concorrentes, aos seus principais concorrentes. Ele custa R$209.000 e aí você tem todo esse pacote de conforto e esportividade que a BMW conseguiu atender muito bem esses dois aspectos. A gente consegue ter um carro aí para participar do track day ou até mesmo para passear na cidade, para ir no supermercado, para buscar a filha na escola. Bom, acredito que quem esteja interessado aí no carro esportivo vale a pena conhecer o modelo. Beleza? Valeu e até o nosso próximo giro rápido aí. Tchau, tchau.